Eu acho fundamental, porque se não houver a participação da sociedade, não tem solução para essa questão. Né? Imagina se você transformar as escolas em áreas isoladas, com muros mais altos, com guarda armada, que você tem que passar por um detector de metal. Uma criança, o Lula mesmo falou isso, como é que eu vou imaginar uma criança de 8 anos, no seu discurso agora, né? Quer dizer, tendo que abrir a sua mochila ao entrar na escola para mostrar que não está armado? O que que vai passar na cabeça dessas crianças, né? E é preciso entender que essa violência também está na família, também está nas relações que ele aprendeu a reproduzir na escola, que ele aprendeu em casa. Então, quando existe uma proposta de solução via uso de armas, ele aprendeu em algum lugar, né? E continuamos tendo também a presença das redes sociais magnificando esse clima de terror. Então, a questão que está posta é como vamos superar o medo que está regendo o comportamento na nossa sociedade. Eu tenho conversado com mães que têm filhos nas escolas públicas e algumas delas me dizem assim: meu filho verificou que agora tem metade dos alunos só frequentando a aula na classe dele. Porque a outra metade, as mães estão com medo de deixar ir na escola. Quer dizer, a escola não pode ser um lugar que gere medo. Tem que ser um lugar de acolhimento, tem que ser um lugar de segurança, tem que ser um lugar de proteção, de educação. E uma educação humanista, capaz de mostrar a importância dos direitos humanos, do respeito, da dignidade, de uma convivência solidária e fraterna. Quer dizer, tem muita coisa para mudar nisso, né? Música.